no carro tem uma é isso, você cai e tem que levantar rápido. Eu caí aqui, tem a mama. Não sei se você sabe que é a mama. Ah, sim. Ela caiu na minha cabeça. Primeiro que ela levantou, aí eu vou ter que correr, mas eu não meu Deus! Quarta-feira. Subei! Boa! Vamos, tornado! Não. Bora, tornado! Vamos, Yuri! Mas tá bem aquela dainha da Bela do nossa, quem gosta, sabe que morre. Quem já não gosta, depende, né? E a gente que tá lá é uma emoção. Já viu? Já viu, já? Idiota que ela nem postei, né? Ela nem passou por mim, meu. Não, quando ele vai, eu saí cadeira! Foi o amarelo! Boa! Sorte aqui já, quando pegou já? Vou voltar? Já foi bem? Na primeira, então, exatamente, na segunda linha, beleza, agora na primeira, puta merda. Não é que a gente acerta a bola, tem que vir. Foi do nosso time o scrum, pra não perder essa bola, entendeu? Ela vê, esse dinheiro aí eu dou pra você comprar. Vai demorar no dia. Boa, seleção! Boa! Boa! Bora, tornado! Boa! Eu achei que nosso terceiro tempo ia ser agora. A gente ia esperar os minutos.
Agora tá muito ok, tô ensino, então. A gente vai assistir lá em São Paulo. Você não vai assistir o Ricardinho tá lá então. Não vai ficar jogando aí. Solta meu menino. Aí cada um escolhe um e bate. Aí a Débora olha pra mim. A regra pra mim é corre. A regra pra mim é corre. Bora, Tornados! Gente, a gente vai ficar sem Bora, Didi! Sobe! Não caiu! Bora, Tornados! Erga a cabeça, Sandrinha! São Carlos. Bora, Tornados! Boa, Thiago! Bora, Tornados! Bora, Bora, Tornados! Não sei, tinha adrenalina na foto. Na hora. Vamos, vamos! Pensei que uma semana. Ela estava no aniversário da Júlia. Seu nome, aceitou o sim, foi o treinador. Já que nada. Ela jogou com risada no meio do treino. Aquela hora da Caralho! Você tava rindo? Vai, Marcelo! Gracinha! Você para de xingar? Eu já queria. Aqui. Mas é porque lá e tava fazendo gracinha, só que na hora de xingar, vou xingar só a Jaque, né? Ah, vocês vão ter Jaque.
Capeta! Vamos, tornador! Caralho! Boa! Vai embora! Boa! Vamos, Fernando! Deixa no capeta! Vai, capeta! Vai, Machega! Levanta a capeta! É nossa, é nossa, é nossa! Vai! Vai, capeta! Vai, Pena! Saiu do lado, vamos! Ah, mano! Vai, Alcino! Solta! Muito, meu. Vai, caralho! Vamos, tornado! E aí eu fazia capoeira. Eu faço capoeira. Eu tenho vídeo pra Eu vou no mercadinho lá, viradinho. Bora, tornados! Bora! Vamos! Vamos! Tornado! Vai, Sandrinho! Vai! Corre, escravo! Com licença. Vamos, tornados! Sobe!
Segura essa bola. Vai ficar, entendeu? Tem jogada! É na segunda, é na primeira! Boa! Né? Pode, com certeza ele pode. Bora, Tornado! Vai ser. Vai, Moinho! Olha quem quer a pessoa. Sábado do lado. Ele é bem de boa. Ah, segura essa bola, pessoal. Vai, vai! Vai! Vai, capeta! Achei que era você que tava gritando, não? O Ricardo gritando. Vai, Colégio! Vamos, São Carlos! Quem tava no último mostrando? Esse último aí! Na hora que eu tava jogando era a... Pegou. Vai, gente! Vai! Vamos, vamos! Apoio, apoio, apoio! Agora vai sair. Ui, cadê a bola? Vai! Pega, vai, vai, vai! Vai! Oi. Realmente não pode. Mais quentinho. Cavalo, gente, que susto! Todos sossegados, Tinhos. Agora é sério. Depende do time que ele está. Se ele trazer um time, sim. Isso é pra câmera. Agora tá buscando a bola. Ô, Cirulino, Sul, vamos aí, aquece aí, vamos entrar. Abre a bola! Veio, o filho dele é pedra. Veio pedra, veio bola, veio trás. Quem faz a escalação sou eu do time. O que o Bob manda? Durante o jogo, manda nada. Eu não convidei. Ah, é? Vai! Forma, céu!
Abre a bola. Deixa